Meu nome é Denis Bichuete, eu sou hoje neurologista clínico, formado em 2001 pela 34ª turma da Faculdade de Ciências Médicas da Santa Casa de São Paulo. Santa Casa, minha turma foram os arrumatretas, né? A memória é clara do dia que eu entrei na faculdade, mas ela é mais clara ainda de quando eu decidi fazer medicina. Eu tinha 11 anos de idade, ninguém na minha família é médico, por nota. Meu pai é business, eu tenho dois irmãos mais novos que cada um seguiu a carreira administrativa também. Então não tinha muito exemplo, exceto os médicos que cuidavam de mim. Eu fui uma criança muito alérgica, então eu ia muito em pediatra, eu ia muito em otorrino. E eu acho que talvez isso tenha ajudado um pouquinho. Mas eu lembro quando eu estava no quinto ano do colégio, e a gente tinha uma disciplina de ciências, tinha um livro verde sobre ciências, e tinha um capítulo sobre doenças. E aí dizia o que era tuberculose, o que era meningite, o que era catapora, o que era sarampo. E aí, assim, aquilo me encantou, né? Tanto que depois daquele capítulo, depois daquelas aulas, eu falei, eu quero ser médico. E aí eu lembro bem, até fazer um paralelo ao momento atual, teve um colega de turma que adoeceu, enfim, eu estava no quinto ano do colégio, e aí ele estava com umas manchas na boca, eu falei assim, eu acho que você tem sarampo, porque isso são manchas de cóplic. E não, ele tinha catapora, não tinha sarampo, né? Mas foi minha primeira tentativa de um diagnóstico. E desde daquela época eu falo assim, o Denis quer ser médico, né? E esse livro está na minha prateleira até hoje, de todo o material de colégio, esse eu fiz questão de guardar desde sempre, ele está junto com os meus livros de medicina e junto com os meus livros de neurologia na prateleira. O tempo passou, dos 11 aos 18 anos muita coisa rola, prestei vestibular, na época ainda era FUVEST, então a FUVEST, quer dizer, ainda existe a FUVEST, mas a FUVEST tinha umas 4 escolas, então a USP São Paulo, a USP Ribeirão Preto, a Escola Paulista de Medicina, e a Santa Casa. Fiz um pouco de cursinho, prestei vestibular, nem conhecia muito sobre as escolas, na realidade, muito do que a gente conhece como aluno de colégio, pelo menos na época, em 95, 96, era USP, né? Existia USP Pinheiros e o resto eram as outras escolas. E entrei na Santa Casa, direto do colégio, fiquei feliz da vida e fui conhecer a Santa Casa pela primeira vez no dia da matrícula, né? Nunca tinha ido até a Santa Casa antes. Eu conheci um pouco do centro de São Paulo, porque eu já tinha feito uma série de atividades culturais no centro de São Paulo, então conheci a história do Municipal, conheci a história do Anhangabaú, conheci a história do Martinelli, conheci a Praça da República de atividades culturais, então indo para o centro eu reconheci o caminho, mas a primeira vez que eu entrei na Santa Casa realmente foi no meu dia de matrícula. Foi um caos, obviamente, né? Não foi, eu diria, violento, mas foi um trote caótico, mas onde eu já conheci um monte de gente. Então aquele ritual de passagem fez com que eu conhecesse pessoas e criasse laços e criasse amizade. E na semana seguinte eu estava dentro da sala de aula. Uma sala de aula que é dentro de um hospital. Dentro de um hospital que é um museu vivo, que tem na sua alma e na sua ideologia a assistência a quem precisa, né? Então, de repente, você não está tendo aula numa escola de medicina, você está tendo aula na Santa Casa, que é fundada em outros séculos, em outro país, cuja alma é atender os mais pobres, é assistência acima de tudo, e você frequenta aquele ambiente desde o teu primeiro dia de aula. Inclusive, uma coisa que a gente era orientado é, vocês estão dentro de um hospital, sapato fechado, calça comprida, ombro coberto. Assim, sem fazer juízo de credo nenhum, essa é a forma de você andar dentro de um ambiente hospitalar. Entre uma sala de aula e outra, passava maca, passava paciente, passava residente, passava colega internato. Então, mesmo nos anos iniciais, você vivia essa rotina, você vivia aquela essência de um hospital, não só escola, mas um hospital histórico, né? Não tem palavras para descrever a beleza do ambiente, né? Enquanto ele te convida, inclusive, a sair da própria cidade de São Paulo. Caminhar nos corredores da Santa Casa, entre uma sala e outra, já faz você se sentir médico, né?
num lugar onde, como as pessoas dizem, os tijolinhos contam histórias, né? Então você tem que se portar como médico, você tem que se portar como um profissional de saúde. Não dá para andar de chinelo entre uma sala de aula e outra. Então você já começa a criar um senso de responsabilidade. Não só um senso de responsabilidade, mas um senso de dever, um senso de propósito. Eu estou aqui para daqui 4, 5 anos estar do outro lado atendendo. Mais do que isso, na época, nos primeiros 6 meses de faculdade, a gente fazia um pequeno curso de enfermagem. E essa foi uma das coisas mais importantes dos meus anos iniciais da graduação. Então, a gente aprendia um pouco a ter alguns cuidados básicos de enfermagem, arrumar cama, banho de leito, pegar veia, aplicar injeção, passar uma sonda, trocar curativo. É claro que com o tempo as coisas se perdem um pouquinho, então algo que eu aprendi lá atrás, não necessariamente eu guardo a técnica até hoje. Mas esse curso de enfermagem foi essencial para você, como estudante de medicina, ter um contato direto com o paciente e aprender o que é o cuidar de alguém. Então eu estou lá estudando microbiologia para cuidar dessa pessoa que eu troquei o curativo na manhã anterior. Sobretudo, o fato de eu ter, por pelo menos um breve período da minha graduação, ter estado no papel de um técnico auxiliar de enfermagem faz com que hoje eu valorize muito mais uma equipe multiprofissional. Então, não só esse pequeno estágio de enfermagem me deu a percepção de o que é o cuidar e por que eu vou estudar para cuidar de alguém, mas assim como valorizar o outro lado da equipe e saber trabalhar numa equipe multiprofissional. E aí, junto a isso, no primeiro ano de faculdade, a gente já entra dentro do hospital no curso de propedêutica. Então, além de eu saber que eu estava no lugar certo, porque eu já tive a oportunidade de cuidar de alguém, independente do papel dentro da equipe, eu já cuidei de alguém, eu estava tirando história de um paciente, né? Eu tinha um aluno do 5º ano me monitorando como aluno do 1º ano. E aí veio a minha primeira sensação de o que seria uma vocação docente na época. Eu falei, quando eu chegar no 5º ano eu quero ser monitor de propedêutica. Então esse foi meu primeiro objetivo. No 5º ano eu quero ser monitor de propedêutica e ensinar os alunos do primeiro ano. E a medicina ainda tem muito daquilo. Aprenda um procedimento, veja um procedimento, faça um procedimento, ensine um procedimento. Então eu queria não só aprender e fazer, mas ensinar. Bom, 5 anos depois, eu fui monitor de propedêutica, foi minha primeira grande alegria e talvez um pedaço da minha inserção como docente. A graduação foi muito importante para mim. A minha turma teve alguns percalços, algumas pessoas saíram, algumas pessoas entraram, mas o fato é que quando a gente fez o internato, a gente fez o internato com uma turma reduzida, 25% menos de aluno do que o padrão da Santa Casa. Isso fez com que a gente desse 25% a mais de plantão. Eu lembro épocas da graduação que eu cheguei a trabalhar 14 horas por dia, contadas no relógio, sem contar período para parar, comer e ir no banheiro. Quando eu olho para trás, eu penso assim, eu não desejo isso para ninguém, mas para mim foi muito importante. Ter a oportunidade de imergir dentro de um hospital-escola, mesmo que em alguns momentos chegando em casa muito cansado, permitiu com que eu botasse a mão na massa, com que eu tivesse minha responsabilidade como aluno, que eu prescrevesse em conjunto com um residente, que eu prescrevesse em conjunto com um professor. A gente atendia sozinho, mas supervisionado. Então eu tinha um consultório do aluno, onde eu atendia uma pessoa. Eu saía por uma porta, eu discutia com um professor, o professor entrava e revia o que eu fiz. Mas eu atendia sozinho. Obviamente que existem graus de responsabilidade. Em procedimentos nós nunca estávamos sozinhos. Sempre tinha alguém do lado. Então, apesar de eu ter tido um 5º e 6º ano muito carregados de atividade, aquilo me tornou o que eu sou hoje, né? Me permitiu fazer mais procedimento, me permitiu ver mais pacientes, me permitiu dar mais plantões e com isso talvez sair com mais prática, que eu acho que é uma coisa fundamental na medicina, né? A prática é algo que a Santa Casa te dá. Além disso, tem algumas coisas que andam em
paralelo com a atividade clínica e o aprendizado. A própria história do local e o próprio local onde ela se insere. Então, a Santa Casa tem uma história importante e assistencial, e o local que ela está tem uma certa importância na cidade. Você pegar uma pessoa de 18, 19, 20 anos de idade e colocá-la para passar 6, 7 anos da sua vida no centro de São Paulo, isso gera uma transformação. Isso faz com que você olhe para o outro. Você vê pessoas na rua, você vê pessoas diferentes, você atende pessoas mais carentes. Então isso abre um pouco, não só a tua cabeça, para que existe um mundo além dos grandes hospitais privados, que é o que muita gente conhece, mas faz com que você abra um pouco o seu coração para aquelas pessoas em mais necessidade e consiga se colocar melhor nos pés do outro. Então, o simples fato de você sair para almoçar e caminhar até a Praça da República e, eventualmente, caminhar nos arredores da Santa Casa faz com que você veja uma São Paulo que é diferente da São Paulo do Centro Comercial da Berrini, do Centro Econômico da Avenida Paulística ou do Centro de Lazer dos Jardins. Faz com que você enxergue melhor o outro. Eu acho que até isso conta para o aluno da Santa Casa. O meu primeiro estalo foi o livro verde que eu contei lá para trás, de quando eu queria fazer medicina. Eu acho que o segundo estalo foi, eu quero ser monitor de propedêutica. E o terceiro estalo foi, quando eu entrei no quinto ano, eu lembro que o meu primeiro dia de quinto ano foi na clínica médica, e no meu primeiro dia de internato eu dei um plantão no pronto-socorro. Então, com as pessoas passando, passando visita, chefe de plantão, chefe da cirurgia, chefe da clínica, e eu posso lembrar o nome de todos eles. Eu estou evitando falar nomes porque certamente eu vou esquecer algum, então eu gosto de olhar para a Santa como um todo. Eu terminei o plantão e falei, eu quero ser chefe de plantão de um hospital universitário. E fato é que vários anos depois do término da minha residência eu fui chefe de plantão de um hospital universitário por 10 anos. E de novo, a vontade disso começou dentro da Santa Casa, porque eu tive chefes tão inspiradores, residentes que me ensinaram tanto, que eu falei, eu quero devolver isso para alguém um dia. Eu sempre fui um defensor da clínica geral. Meus colegas de turma sabem disso, então eu passei a faculdade inteira sem pensar numa subespecialidade ou numa especialidade. Apesar de participei de ligas, claro, algumas de clínica, algumas de cirurgia. No meio da graduação eu trabalhei com medicina de família, uma atividade extracurricular, até fora da Santa Casa. Eu não sei se ainda existe, mas eu, junto com alguns colegas, fui um dos fundadores da Liga de Medicina de Família da Santa Casa, isso em 99, eu não sei se o grupo ainda existe, mas o grupo existiu por um tempo. Mas quando eu cheguei no fim do sexto ano, eu decidi que eu precisava de uma especialidade, por uma coisa muito simples. Eu queria fazer pesquisa também, e eu sentia que dentro de uma especialidade eu poderia ter não só mais acesso, mas mais oportunidade de pesquisa. Me encantei com a neurologia clínica, e a neurologia clínica tem muito de clínica geral. Eu costumo dizer que duas especialidades que sempre me encantaram foi a neuro e a nefrologia, porque basicamente todas as doenças que existem dão problemas nos rins ou no cérebro, no sistema nervoso. Então são duas áreas onde, apesar de você estar dentro de uma especialidade, você tem acesso à clínica geral como um todo. Você vê a clínica geral inteira. E aí no final do sexto ano eu decidi que eu ia prestar uma especialidade e fui fazer neurologia clínica. Depois de 6 anos de Santa Casa, eu realmente queria experimentar algo diferente. Eu queria experimentar uma oportunidade de trabalho num lugar diferente, eu queria eventualmente participar de uma vida acadêmica que tivesse um pouco mais de pesquisa atrelado. E por isso, quando eu passei na residência, eu fui para a Escola Paulista de Medicina. Fiz minha residência na Escola Paulista de Medicina. Lá eu fui chefe de plantão do pronto-socorro por 10 anos. Mas os meus modelos, muitos de inspiração, de como agir, de como instruir, ainda vinham daquele primeiro plantão do quinto ano da Santa Casa. Fiz meu doutorado na Escola Paulista de Medicina. Me tornei docente lá e hoje sou professor e pesquisador da neurologia clínica em paralelo com as minhas atividades. Foram 6, 7 anos de Santa Casa e talvez nesse momento quase 16 já de Escola Paulista de Medicina.
E muitas vezes, quando eu dou aula em algum lugar, quando eu dou aula em congresso, quando eu faço uma publicação, quando as pessoas me abordam, muitos perguntam: Denis, de que turma você é da escola? Eu falo: eu não me formei na escola. Eu me formei na Santa Casa. E eu falo para todo mundo: a Escola Paulista de Medicina me fez neurologista, mas a Santa Casa de São Paulo me fez médico. E quase 16, 17 anos depois de ter saído de lá, eu costumo dizer: eu saí da Santa Casa, mas a Santa Casa não saiu do meu coração.